Oi, galerinha! Aqui é a Joy. E aqui é a Madinês. E hoje a gente vai comprar o pack da The Mind's Eye, da Skin Architect. Bora lá, galerinha! Vai dela primeiro, né? Just in case. Ah, não! Vai que, né? Mesmo. Vai que fizemos uma conta errada. Coloca aí, Kite 5 máquinas. Qual o porquê e pra quê da pessoa pedir pra o recebedor do presente digitar a própria mensagem? Vai, Madness! Ai, gente, é uma imagem tão gostosa de ver. Posso? Acabou eu com aquele vestidinho rosa. E de bater. Esse aqui também. Opinha não, né, galerinha? Não, eu não vou comprar o negócio, porque eu já tenho pack aqui. Roupinha nova, né, galerinha? A gente só anda com roupinha pra bater, né? Primeiro eu vou equipar. Porque agora, galerinha, eu tenho jogado de The Mind's Eye e eu mereço, tá? Ai, que lindo, galerinha. Vamos pôr nessa roupinha nova, galerinha. Olha! Olha a machineira! Olha quem já tem. Ai, algumas skins S. Filho da puta, me ligou? Mas depois você corta. Pra você me laçar de cowboy. Isso. Em alguma... A gente vai ter que jogar até 3 horas da manhã até ganhar uma partida, né, galerinha? Vai, porque eu nunca jogo com ela. Mas tá, sempre tá. Nunca mais tirei o gráfico do máximo. Tá. Nossa! Tá. Se foda! Ah, só pra jogar, pra ver como é que é no jogo. Nossa, o vidro nem quer quebrar. Linda, maravilhosa, perfeita, gostosa, charmosa. Pá! Que feito. O Hunter tá no meu rabo já, eu acho. Nossa. Oh, ai, um breaking wheel? Tá em você? Não. Não sei onde ele tá e onde ele vai. Pá, cajadão dela. Só precisava de uns adesivo mais bonitinho, né? Eu tenho um adesivo muito bonitinho. Eu só tenho adesivo feio. Eu tenho então um sorvetinho. A Sibéria já tomou um espinho nas costas. Olha esse efeito, gente. Nem sei onde tá o Hunter. Gente, mas quando ela bate o cajado, a gente nem enxerga o Hunter. A imagem da The Mind's Eye é muito branca. O jogo destruiu a visão da boneca. Eu tenho que decodificar pra fazer deduction. Gente, eu não acredito. Que deduction mais tosco pra The Mind's Eye? Eu não tenho deduction nenhum também. Ai, que ridícula. Ai, que tá. Linda. Tá. Nunca mais. Tem mercenário. O mercenário terminou a máquina dele, eu acho. Ou você que terminou a sua? Eu vou nessa máquina. Ai, eu vou na máquina do mercenário. O mercenário. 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 Mercenário não vai salvar. Eu acho que ele não vai fazer early, né? Né, galerinha? A pessoa é mercenária que é com... Por que thank you? Não sei. Ah, tô tão bonita. Vai mandar thank you pra mim? Não manda thank you pra mim. Arrumadinha. Acho que ele não queria que fosse na máquina dele. Ele queria decodificar e queria que eu salvasse. Não, ele foi encontrado de longe, vai dar merda. Não manda thank you pra mim, eu sou bonita. Nossa, eu mandei errado, ele manda follow me. Pro mercenário vir aqui pra eu tirar os espinhos dele. E daí ele salvar de novo.
Gente, não chegou nem no Accelerate Decoding. Quanto é a sua máquina? Oh, esse mercenário, ele tem espírito de The Mind's Eye? Meu Deus! Ele vai salvar com dois espinhos mesmo? Ai, que agora o Hunter levou o nerf e agora dá pra se curar. Ele tá em mim. Não dá pra tirar o próprio espinho já da atualização, né? Da quarta. Uhum. Olha, galerinha. Muito bom. É, onde você tá? Tô tirando o espinho aqui perto do meio do mapa. Meio do mapa, onde tem a dungeon. Só que o Hunter tá vindo aqui. Ele quer me derrubar agora, né? E ele vai conseguir. Tem alguém já na máquina lá? Tem duas e mais. Tá bom ou quer mais? Quero mais. Quero que fique Prime de agora. Ele tá indo aí. Ele nem vai camperar. Vai dar tempo de terminar? Sibéria! Vai dar tempo de terminar? Tá Primed, só que a Sibéria não terminou. Tem alguém na máquina? Ninguém, vai na máquina. Tá Primed, não tô. Só que o mercenário tem que vir. Termina, termina! Você? Eu tô subindo a escada. Oi, eu tô junto. Uhum. O mercenário tá abrindo aquele portão. Deixa ele abrir e morrer. Calma, calma, ele vai subir na roda, calma. Tem que ver onde ele vai. Então, o mercenário tá quase aberto, se a gente ir lá. Então vamos pela borda pra ele não achar a gente. Tá, vamos junto. Vem, vem ceguinho. Você já percebeu que esse jogo só faz skin extravagante pra The Mind's Eye? Nunca uma skin preta, discreta, pra ajudar ela a se esconder? É mesmo. É só skin pra ver ela de longe. Ganhamos, galerinha. Nossa, a gente não precisou ficar até 3 horas da manhã. Nossa. Eu vou salvar minha primeira gameplay. Olha, dragão. Minha primeirinha gameplay. Nossa. Ganhamos, galerinha. O mercenário mandou thank you, mas a gente deu conta do recado. Até o próximo vídeo. Beijo, tchau. Beijo, tchau.